Fala pessoal, no vídeo de hoje nós vamos jogar 99 noites e eu vou jogar com 5 pessoas, gente. Então, simplesmente, na verdade eu contei. Então, se eles são meus seguidores, eu vou estar jogando com os seguidores. Vamos começar, galera. Vamos ver até onde o Plínio vai junto com a gente. E vamos, mano, vamos ver se vai dar certo, né? Gente, eu já tô aqui, né, com a minha classe de patrulheiro, minha classe favoritas, que eu não tiro essa classe por nada, gente. Eu amo essa classe aqui, eu não vou ficar sem ela por nada. Oi, gente, cadê o carvão? Ah, tá ali, não posso. Meu amigo, vamos combinar? Aí o que acontece, mano? A gente vai ter que pegar madeira. Gente, como eu sou exploradora, eu sou uma das pessoas que mais morre. Ué, gente, que carvão é esse? Não tá mais... Gente, esse carvão já passou da validade. Gente, tem outra casa ali, né? Vou invadir duas quiesas. Então, mano, é o seguinte. Agora a gente só tem que cortar madeira mesmo. Aí daqui a pouco a gente tem que pegar comida também. Porque tem essa barrinha laranja aqui na lateral. Eu não sei nem falar português direito. Imagina inglês. É, gente. E eu e o Plínio vamos Opa. começar a acender a nossa fogueira aqui, ó. Pronto. Ela também pegou. Agora a gente já consegue ampliar os nossos horizontes, entendeu? Aí faz o seguinte, mano. Ah, não, gente. É da neve. Eu não gosto de neve. Opa. Só gosto de um tipo de neve. A neve do meu... Gente, tá muito escuro aqui. Tá muito escuro. Não sei se pra vocês tá escuro também. Mas tá muito escuro pra mim. Já pegamos uma lança. Tá muito escuro nessa casa. Meu Deus. O povo pegou só um pouquinho de madeira. Nem pra levar pra bancada de trabalho, né? É isso, né? Tem um saco aqui embaixo, ó, perto do machado. Se você acerta, se você pegar esse saco, você consegue pôr coisas dentro dele, entendeu? É, porque eu peguei. Tô pegando comida pra gente? Ah, eu vou só pegar. Ah, não! Mano, Meu comida Deus! você pega carne, entendeu? Passou de novo meu nome, Você gente. e a Cash tá com Mas mesmo, dessa vez mesmos passou princípios, é? Vocês não comem a com carne minha de coelho? verdadeira. Cenoura pelo mapa? Tá, a noite vai se aproximando, sabe? Significa que a gente tem que ficar perto do fogo. Tá, gente. Tô com a carne de coelho. Então pronto, você joga no fogo que é Tô nem aí, agora eu vou deixar mostrar meu nome de mesmo. noite. Você fica sozinho aqui? Não, eu tô indo aí, irmão. Você não sai de perto do fogo, não. Você de perto do fogo, deu. Ai, o bicho tá vindo em mim. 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 Alguém pode falar que eu tô com sorte? Que eu tô. Mano, é o seguinte, agora você vai conhecer o Tô nem aí que a noite tá aproximando. Fih, eu sou exploradora profissional. aqui, ó. Aqui. Gente, uma dica. Quando vocês ficam na lata de lixo, o cervo não aparece. Se a gente ficar perto do fogo, ele não Entenderam? vai fazer nada com a gente, entendeu? Então a gente tem que ficar perto do fogo o máximo que a gente conseguir. Se esperar um pouquinho, ele vai embora. Então se eu ficar aqui 15 noites, então eu ganhei. Ficar perto do fogo 15 noites. Isso, só que tem um detalhe. É, só que como tá na primeira noite, é lógico que o bicho não vem, né, gente? O bicho não ataca na primeira noite. Gente, que sorte é essa? Já conseguiu o pet coelho? Gente, pode falar que eu tô com sorte. Pode falar. Eu sei. Deixa eu falar. Pode falar que eu tô com sorte. A sorte me chamou assim. Alice, vem aqui. Eu vou te dar um pouquinho de sorte. Tenho certeza, velho. Não é possível. Deixa eu botar minha cara. Pronto. Ele é o cara que cuida, que troca itens com a gente, entendeu? Então, por exemplo, ele tem um pet Para de correr, porque senão, gente... Deixa eu botar aqui um sino. Né, dublinho. Gente, apareceu de novo meu nome. Gente, Não, é um pé de coelho. gente, tá muito escuro. E como eu gosto de explorar muito à noite... Vou pegar a lança. Vou pegar um item melhor assim. Aí eu tenho que ter uma lanterna. Acho que um saco vai ser melhor. É, gente, dessa vez a minha sorte não vai, não. Só para voltar. Agora ele quer uma pele de lobo. Aí você tá pedindo demais, né? Mano, é o seguinte.
seguinte, eu vou começar a revistar as coisas aqui ao redor, pra gente começar a evoluir. Misericórdia, ainda eu bato a cabeça. Pra me guardar esse negócio de saco, também tá entendendo? É só isso, vai apertar Munição de revólver, em loja. porque eu tenho uma revólver. Isso, só sair. Quem não sabe, tá sabendo agora. Pra gente, tipo, muito importante isso aqui, entendeu? A gente Comer umas cenourinhas. esquece de pôr madeira no negócio aí. Não, madeira, sabe o que vai acontecer? Eu me sinto espelho chegou. Bora ir lá no final do mapa, que é onde mais tem combustível, gente. Quem não sabe, tem muito combustível no final dos mapas. Madeira pra gente, então a gente não precisa se Ó, bora ali, que tem, eu já vi um carvão, gente. a gente consegue revistar o mapa pra pegar o máximo de mantimento que a gente conseguir. Também não precisa ser lá no finalzão. Tipo, a fogueira tá no nível máximo, vocês vai lá onde fica os ursos, não, gente, não pode. Porque senão, fi, você está chamando o quê? O quê? O cheiro da morte. Aí você está chamando isso. A noite tá se aproximando, sabe o que significa? Ah, verdade. Tá, gente, bora ali. Ih, já estão salvando. Nossa, velho. Quando eu venho salvar, já... Agora, gente, sempre que vem, tô vendo salvar. Não! Eu que matei o lobo! Tá, gente, eu vou deixar. Eu já fiz todos o negócio das trocas do caçador. Então vamos deixar ela ficar com minha pele. Minha pele em si. Gente, eu tô dando sorte pra combustível lá também. Vou pegar. Gente, eu não tô deixando nadinha pra eles. Principalmente munição, porque eu tenho uma revólver. Preciso comer. Comer carne crua mesmo. Pronto. Pode, se você escutar o bicho, você sai correndo. Eu peguei 3 madeiras aqui, preciso de mais 2. Ó, já amanheceu já. Esse é o pai da neve, gente, que tá miando, tá? Noite eu já preparo tudo pra gente, fechou? Tá, já peguei 3 madeiras. Minha internet tá meio ruinzinha. 6 madeiras pra nós. A gente já tem muita coisa, né? Joga 2 madeiras ali no moedor e aí depois pode pegar madeira pra jogar dentro do fogo. A internet... Gente, a internet tá muito boa. Quando eu falo assim é porque tá péssima. Tem que salvar as crianças, entendeu? E cadê as crianças? As crianças estão perdidas. E a gente tem que encontrar elas, matar os protetores, que são os lobos que ficam ao redor delas. E aí sim a gente consegue salvar as crianças. Anoiteceu, gente. Pode deixar as crianças interiores, tá? 4 crianças. Saco bom. Mano, eu achei uma roupa. Não gostei. Eu vou ir, né? Elogiei. Oh, meu Deus. Tá vendo, gente? Mira tem. Como que eu posso falar, gente? No primeiro lugar já deu a pele. Tô deixando sapo. Da última vez roubaram minha pele. Tá vendo, gente? Minha mira tá em dia. Eu não falo nada, tá, gente? Eu não falo nada. Eu não tô te falando, menino. Eu tô com sorte hoje. Eu vou arrumar meu cabelo que tá muito bagunçado. Aqui, ó. Agora você pode carregar 5 itens. Gente, eu só vou parar o vídeo quando eu tiver... Gente, vocês viram, né? Eu achei outro baú aqui também. Tem um saco bom aqui, ó. Vem cá. Onde tá? Não, peraí que eu tô levando aí pra você. Eu digo mais madeira. Tô arrumando aqui meu cabelo, né? Eita. Botar um ping aqui, né? Eu paro de correr sempre que fica noite. Eu tô na base. Bora correr agora. Hoje a gente vai se atacar. Ah, não, é amanhã.
Olha, gostei, povo. Tem que salvar ela. A gente tem que pôr muita. Eu tenho um pé de coelho. Precisa. Agora não. Tá. Mas a gente precisa de madeira. Senão vai começar a chover. Esse coelho sai com fome. Então traz pra cá, velho. Eu tô com fome. Bota aqui no fogo pra ver. Tá vendo, gente? Quando eu já tenho, aí não vem. É que assim que eu achar uma árvore, É porque só vem quando eu não tenho, gente. Aí eu tô dando muita sorte, mano. parar de passar fome. Vai ter carne demais pra gente comer. Eu não vou falar nada. Gente, até que a gente tá se dando. Mano, essa madeira tem que pôr direto. Lobo alfa pode chorar. Tô nem aí. Ô, gente, por que eu tô falando isso? Porque sempre que eu consigo isso e um corpo e alguma armadura, eu toda hora tô matando um lobo alfa. É muito fácil matar um lobo alfa quando eu tenho tudo isso, gente. É sério, gente. É muito fácil. Ah, vem vantagem. Precisa salvar. Então abre o baú. Uma uva. Isso é um baú? Não. Isso é essa uva. Ah, e achou um lobo. Vai matar o lobo, não. Ele vai te matar. Achei a vantagem. E eu só tô aqui na exploração. Não, eu tô com bastante fome. Então vem cá que eu vou pegar. Peraí. Oxe, o campo não vai por lá agora não. Eu não tô com azar não, né? Não, Hoje. brincadeira. Foca nas madeiras. Senão a gente vai ficar sem madeira. Vai dar ruim pra nós. Achei a terceira bandagem. Vou ter que deixar a bandagem contigo, mano. Porque aí o que acontece? Eu vou ficar aqui, mano. Se eu morrer, você precisa me salvar. A última vez eu morri por causa de uma magia, você acredita? E ela tava bem escondida? A magia, você não consegue ver quando tem a magia, você só cai. Eu consigo ver sim. Achei outra bandagem. Pegar rifle A gente consegue atacar e um pente. com machado. Pente não, gente. É um pente de munição, tá? Não é pente de cabelo, de pentear, não. Não vai tentar pentear o seu cabelo com munição de rifle. Relaxa. Gente, só fala uma coisa. Sorte. Sorte. Ai, o bicho vai vir em mim. Ai, o bicho vai vir em mim. O bicho tá vindo em mim. Não, o bicho tem que lutar contigo. Chegando. Tem um bicho aqui comigo mesmo. Sou eu, já quase o pé é fogueira. Faz claro. Claro. Manda aí, mano. Não morre pra eles, pelo amor de Deus. Pelo amor de Cristo, gente, bota essa cama direito. Pode dar uma bater, eu acho que é. Pronto, gente, qual é a dificuldade de fazer isso? Matei um. Cuidado pra você morrer. Vai. Pega outro. Ai, peguei outro. Agora eu vou esperar a noite acabar, gente. Todas as noites eu vou pular, menos a noite que vamos ser atacados. Tchau. Já volto. Gente, tá saindo a noite, então eu vou gravar pra vocês. Dentro de coisa que eu trouxe, eu tô com muita fome. Tudo isso aqui, mano. Tem que jogar. Ai. Tem alguma coisa pra comer? Pode correr, Cê. Tem ao redor da fogueira. Dá uma olhada aí. Eu vou voltar a procurar. Aí, não tá perto de mim, não? Vai. Ah, Deixa eu ver, mano. Eu vou tentar olhar pra outros lados. O chão vai evoluindo um pouco, cara. Não, você foca na madeira, porque vai começar a nevar e vai acabar com a nossa madeira aí. Tá ligado? Uma arma. Vou procurar, não, você foca na madeira. E na comida, né? E na comida. Se eu achar uma arma, nossos problemas com comida também. ô, Paola, mas tu também, Ah, meu filho. Deus, um lobo alfa! Ai, vai queimar minha lanterna. Outro lobo alfa. Porra. Achei baú. Aí, tem bala de revólver no redor. Ah, eu preciso despistar. Madeira, caso eu conseguir despistar os outros, é porque elas estão molhadas. Vai deixar ela pé? Vai. O bicho tava atrás de mim! Aqui! Fechou? Aqui, ó. Ele tava atrás de mim, aqui, ó. Na minha cara dele, agora tá mais perto. Ele ia me pegar. Ele tava lá catando os coelhinhos, ele tava vindo em mim. Você acredita? Pegando agora a cenoura. Aqui. Mano. A cenoura. Não, Caralho. matar a fome. Tá. Aqui, então é isso. O foco do próximo dia vai ter que ser esse. Tá. Vou pegar só uma comida e madeira, tá? Só usei porque eu tinha visto que ela tinha bandagem, gente. E aí durante o dia a gente vai... Senão não ia ter usado, não. Tá. A gente tem que dividir tarefas, mano. A gente tem que sobreviver. Tá, eu tô com muita madeira e tô com algo... Deixa eu ver o que eu tenho aqui pra gente... Tá, madeira tá aqui, já tô levando. Pronto, amanheceu. Faz o seguinte. Agora vai atrás de comida, que eu vou atrás da água. Tá. Mano. Então
joga o cenário no É caminho. um baú de ouro. Gostei. Parece. Não é a melhor coisa de todas que se pode vir. Mas também não é a pior coisa do mundo que pode se vir. A gente vai ali abrir o baú também. Bora abrir o baú, né? Amanhã... Deixa eu pegar essa munição aqui. Deixa eu pegar isso aqui, velho. Senão vai me atrapalhar muito. Comer essa merda. Isso vai me atrapalhar. Bora abrir. Papai, tô tendo sorte. O treino tava quase acabando. Gostei. Outra rifle. Essa rifle aqui eu vou dar pra alguém. Como é que eu vou trocar aqui, ó? Vou colocar aqui, ó. Pra você. Gente, agora eu vou levar essa rifle até lá. Que uma rifle não é a minha, gente. Que eu nunca vou dar a minha rifle, não, filho. Nunca que eu vou dar minha rifle. Já nunca vou dar minha rifle pra alguém. Ou nada. Ele tá pensando em cercar a base. Gente, a gente tá muito bem estruturado, só que o problema tá sendo que a gente não consegue encontrar arma pra seguir com as missões. E a gente precisa das crianças. Sabe o que acontece? As crianças multiplicam o nosso dia. Tipo, se a gente tiver com uma noite vai pra duas. Isso, basicamente. A gente vai pegar elas Gente, eu fiz muita coisa. que amanhecer. Enquanto isso, Eu consegui pedir de lobo alfa pra todo mundo. Eu não, né? começando a ficar ruim o nosso. Tá bom, então a gente tem que, mano, faz o seguinte, foca na madeira no próximo dia, que eu vou focar em conseguir a arma pra gente. Tá bom? A gente já tem comida demais, mano. Foca na madeira, vamos tentar subir em cima demais. Vambora. Gente, agora eu vou esperar. A cama tá muito Eles não vão vir. E a gente já está no 10º dia, ou seja, o recorde que era. Ela vai morrer de novo. Depende, começou a nevar e trovejar, sabe o que isso significa? Se a gente tomar um raio na cabeça, a gente perde vida, viu? Tipo, você tomou um raio agora. Mas eu já escutei que um raio não cai duas vezes nesse lugar, então vai cair uma vez só. Eu tô chegando num lugar que eu não explorei ainda, que tem muita coisa pra pegar, viu? Talvez seja a nossa chance de encontrar uma arma. E aí que tá a nossa sorte. Achei um baú fechado. É a arma aí. Achei um baú fechado. A arma tá aí. Tem bala de arma aqui do lado do baú. Tem que ter uma arma aqui dentro. Que isso, mano? Achei kit médico. Kit médico. Diamante. E bala de arma. Mas a arma não é nada. Normalmente eu encontro arma e bala, mas tem que achar bala demais. Ó, tá pensando na troveja. Ai, meu Deus! Caiu um raio. Foi quase em cima de mim aqui, mano. Gente, eu tô sentindo que a gente vai passar fogueira. Eu quero a arma, jogo. Eu não quero bala de arma, não. Tem um baú aqui. Um baú de ouro. Vai virar arma. Vai virar arma. Vai virar arma. 3, 2, 1 e... Uma super lanterna. Opa. Esse aqui não pode não, gente. Nossa, eu tô muito longe. Nossa, eu tô longe demais. Não, noite. Não, não. Plínio, eu vou morrer, Plínio. Onde você está? Plínio, eu vou morrer, Plínio. Não vem atrás de mim, não. Não, eu tô no fogo. O bicho acabou de chegar aí do seu lado. Eu tô no fogo. O bicho tá aí do seu lado. Ele gastou todas as madeiras ou é impressão minha? Cheguei. É o seguinte, mano. A gente vai ter que matar Vou botar primeiro esses aqui. que não lançam os Uai. negócios. Pronto. Ah, tá. Peguei um. Peguei uma flauta, né? Já tenho quase tudo. Ixi, morri. Eu posso viver? Saco gigante. Vai ter que ter alguém viver. Não temos bússola. Olha que eu percebi. Vem aqui, ó. Me ajuda a matar esse aqui que lança o negócio. Só mais essa aqui. Oh, meu Deus do céu. Gente, eu vou tentar salvar a terceira criança, né? É porque, gente, terceira criança... Oh, meu Deus.
Ninguém fez a bússola. Ai, meu Deus, meu Deus. Vou estar aqui em qualquer canto. Nossa, eu tava indo pro caminho certo. Gente, eu já volto, tá bom? Pronto, gente. Eu voltei aqui, né? Estamos quase nas áreas dos outros lobo-alvo. Que tem mais lobo-alvo do que eu. Pra que falar, Alice? Pra quê? O Evolve! Achou? O Evolve! Agora que eu consegui o Evolve! Gente, É isso. Vamos salvar a primeira criança. Vamos salvar a primeira criança. hoje em dia é tão difícil achar uma revólver. Peraí. Tô pegando a minha. Ai, achei. Até o celular. Tem bala aí? Mano, eu tenho bala demais. Eu peguei bala de Dogman morreu. Ah, já! Eu também vou morrer! Morri. Gente, se ela morrer, aí já acaba. Ah, não acredito. Ela vai morrer. Conseguiu outro revólver. Mano, muita bala de revólver. Conseguiu outro revólver. Ótimo. Peraí, mano. Eu vou tentar te levar esse revólver. Ele morreu quase perto de mim. Vai ter um revólver também. Peraí, cara. Vou levar o revólver pra você. Tô levando o revólver pra você. Bora. Tô indo aí. Tá muito longe? Eu só quero salvar a criança. Agora, ou seja, agora a gente vai começar a salvar a primeira criança. Era pra ter matado esses ursos. Verdade. Alguém mandou mensagem pra mim, Alice? Não, mãe. Tá, gente, esse foi...